Aqui. Vê se melhorou aí. Eu troquei o servidor, coloquei automático. Troquei o servidor, vê se melhorou. Acho que a do YouTube mudou o link, quer ver? Vou começar agora, Xenosei. Vou começar agora. Caramba, tá foda aqui. Agora foi. YouTube. Ah, agora. Ah, beleza. O YouTube voltou. Ok. Sala pergunta, sala fake que saiu do canal? Ah, eu tirei fora, né? Devia colocar de volta, esqueci de colocar. Obrigado pelo host, hein, viu? Melhorou aí? Tá de boa aí no YouTube aí? Tá tranquilo? Deixa eu ver, opções. Tá aqui. Mais um Day One. É. Eu tava esperando o cara. Ele tava esperando o Dalgax. Eu tava esperando ele. Ele falou que ia mandar pra mim os códigos. Eu tava esperando, não tava com pressa, entendeu? Bom, vamos lá. Configurações do controle, brilho na tela, HUD, câmera, configurações de idioma. Idioma falado português, América Latina. Não, quero que exiba legenda, sim. Que legal as coisinhas. Configurações de áudio. Saída de voz do bebê na TV. Volume. Ah, não tem como. Cara, não tem como configurar se é fone de ouvido. Pô, isso aqui é zoado, né, cara? Não tem fone de ouvido 7.1, não tem nada disso. Cara, faz um. Sei, mano. Um monte de jogo tem esse problema, né, cara? Tá. Brilho na tela, configurações do jogo. Normal, difícil, fácil, muito fácil. Ah, o Very Easy aqui. Eu pôr no normal. Serviços online. Eu não tenho PS, mas pode deixar online, pode conectar direto. Ocultar. Ocultar spoilers, é. A fotinha tá zoada ali, né? Brilho. Tem. Caralho. Veríssimo me chamou a atenção. Ô, tá de boa aí no YouTube a transmissão? Deixa eu ver aqui no. O jogo tem muita diferença rodando no Pro no Fat? Não sei, cara. Eu só sei que eu não gostei do. Eu não gostei do Pro. Pelo.
Deixa eu ver como é que tá a transmissão aqui. Olha, vai rolando propagandinha aqui. iFood de bicicleta, Thiago? Verdade? Caraca, eu não sabia disso não. Aqui tem também em São Paulo. Nunca vi iFood de bike, cara. Mas é uma. Dependendo do lugar, né? É uma boa, né? É entrega perto, né? O cara não vai fazer uma entrega longa, dar de bicicleta 500 km, né? O cara tá no, em São Paulo, vai fazer uma entrega lá na Bahia, né? Bom, vamos deixar de blá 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 e vou começar essa bodega aqui que eu tô curioso. Esse jogo possui a função de salvamento automático. Um ícone será exibido na parte inferior direito da tela enquanto o jogo estiver sendo salvo. Não saia do jogo, desligue o sistema enquanto esse ícone estiver aparecendo. Vamos ver as descrições das dificuldades. Muito fácil. Recomendado para quem tem pouca ou nenhuma experiência em jogos de ação. A jogabilidade nesse nível de dificuldade é minimamente desafiadora, possibilitando a fácil conclusão da história. Fácil. Recomendado para quem acha jogos de ação complicados. Aproveite a história e desfrute de uma jogabilidade modestamente desafiadora. E que o Pedrão tá querendo chamar a atenção aqui. Que ação tem esse jogo? Vou descobrir, né? Salve, Capitão Marvel Games, joia? Ó, aqui, já no começo, eu nem joguei ainda. Aqui já tá induzindo. E tem jogos de ação, né? Então, recomendado para quem tem familiaridade com jogos de ação e equilíbrio entre jogabilidade desafiadora e possibilidade de aproveitar a história. E no difícil, para quem é bom em jogos de ação, concluir jogo nesse nível de dificuldade exige um leque de habilidades. Bom, vou colocar no normal. Eu sempre começo no normal. É, coloca ó, o Luzem Bruno falou assim, ó. Recomendado para streamers de sucesso, né? O Very Easy. Ai, ai, ai. Os caras já definiram como ação. Ô, valeu, Thiago. O Thiago pegou o bundle aí. Eu até esqueci, né? É o seguinte, ó. Eu vou pôr no normal. Ok. Eu sempre começo o jogo no normal. Não tô a fim de ficar sofrendo já de cara, não. Eu quero curtir o jogo no normal. O normal foi que ele foi projetado, né? Então. A Microsoft atualizou o 360 de novo. Ah, eu vou atualizar no 360, eu perdi meu jogo. Ih! Tem que tirar o HD se sair a atualização. Brilho na tela. Tá. Deixa um pouquinho mais claro, né? Não sei se tá bom. Confirmar. Gravação de partida pausada porque você entrou na cena bloqueada. Essa é a vantagem de placa de captura. Análises estatísticas comprovam que a habilidade de Duns variam de acordo com a data de nascimento do indivíduo. Para determinar o nível de suas habilidades, insira sua data de nascimento. É, agosto de 2016. Dia não, é. É isso mesmo. É seu aniversário? Sim. É, retomou a gravação. Estava uma cena bloqueada. Níveis mais elevados de habilidade Duns foram observados em pessoas que nasceram sob constelações. Ah, não vem com constelação pra cima de mim, véio. Pelo amor de Deus, véio. Aí não. Corda e o bastão são duas das ferramentas mais antigas da humanidade. Usamos a corda para aproximar coisas boas e o bastão para repelir coisas ruins. Foram nossos primeiros amigos e nós os invertemos. Onde quer que houvesse pessoas, sempre havia cordas e bastões.
Exceto contra o general de Kobo. Ah, esse aí é o princípio do jogo, certa né? Vez ouvi uma explosão. Ouvi uma explosão. Dublado, é legal. Que originou o tempo e o espaço. Certa vez ouvi uma explosão. Big Bang. Uma explosão que fez o planeta girar naquele espaço. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Eco? Melhorou? Eu cortei o áudio do desktop, tá zoado. Foi mal. Não, não peguei mídia física não, isso aqui é digital. Olha essas imagens, cara, fantástico. Trilha sonora bacana. Legal, introdução legal. Troy Baker. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Muito boa, a trilha sonora boa mesmo. A apresentação do jogo também é aquela apresentação cinematográfica, né? Bacana. Legal mesmo. Olha, uma gota que cai no cabelo dele deixa o cabelo branco. É aquela. É a chuva que acelera o tempo, né? A chuva é. Eu não sei o nome, né? Mas é uma chuva. Chuva temporal. É. Eu lembro que eles falaram sobre essa chuva, hein? Olha os passarinhos morrendo, cara. Que louco. Que louco, velho. Tentou fugir da chuva, não adiantou nada. Não, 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 não! Ah! Ah, ótimo! Ah! Fudeu! Recupere sua carga e depois encontre o abrigo da chuva. Opa! Segurar com a mão esquerda, com a direita. Tá. Quanto que eu paguei no jogo, soldado, pra amanhã?
249, é o preço de lançamento, né? Só que eu... O que tem aqui? R1 pra trocar... É, trocar pra analisar. Tá. Ai, como é que eu vou aqui? Tem que ir lá? É ali que eu tenho que ir, né? Eu acho, né? Como é que eu vou chegar lá? Só tem montanha, essa porra. Ah, dá a volta. Dá a volta aqui. Não tem como dar a volta, cara. Não tem. Salve, Paulo Hernandes. Tudo jóia? Opa, opa, eu sei que se for... O som da chuva tá muito legal. Tá muito bacana mesmo. Se eu descer aqui, ele vai virar sopa de feijão. Por aqui? Ah, dá pra ir por aqui. Vamos ver aqui. Tá, tem que vir aqui. Opa! Posso esperar a chuva passar ali. Dublado. Muito bom. Salve, Luiz! San Bridges. Cara, tá muito bonito visualmente, hein? Caracas! Essa engine é muito bonita mesmo. Esses vermelhão... Esses vermelhos no corpo dele é por causa dos... Ó, o vermelhidão no corpo dele. É por causa daqueles seres, né? De outra dimensão. É isso mesmo, ó. Cada passo que eles dão, o controle dá uma vibrada. É legal, cara. Ah, vai pegar o bicho lá, quer ver? Eita porra. É estranho, né? Você vê uma mão. Ao invés de ser pegada de pé, é uma pegada de mão, né? Ah.
Deu pra ver na nuvem ali uns corpinhos ali flutuando, né? Olha que visual bonito, cara. Olha essa imagem. Caralho, velho. Sanguine. Prólogo, Porter. Sanguine tá no mesmo nível de uma, da CryEngine, cara. Porra. Tá no mesmo nível da CryEngine, velho. Olha que pra ser uma igual a CryEngine é difícil, hein? Nesse nível de gráfico. Acho que já foram. O que é isso? Não queria segurar tão forte. Lágrimas. Alergia quiral. Então, você tem Dooms, como eu. Tenho o fator de extinção. Acho que você me superou. Qual é o nível? Pode vê-los, né? Não, mas posso senti-los. Nível 2. O que tá fazendo aqui? Fugindo da chuva. Como você. Agora passou, Sam. Meu nome é Fragile. É, já ouvi falar. É mesmo? Sam Porter Bridges. O homem que entrega. Que isso, almoço? Quer um? Olha o almoço aí. Bionge por dia protege da chuva temporal. Que delícia. Linguiça do futuro esse daí. Linguiça viva. Cheetos. Você quer trabalhar pra mim? Deve ser difícil ficar sozinho. Ué, a Fragile Express não tem um monte de gente? Muitos traidores. Restam poucos de nós agora. Honestos, conto nos dedos. E além disso... Olha, também não sobrou muito de mim. Definhei do pescoço pra baixo. Eu não posso te ajudar. Eu faço entregas. Só isso. Aqui é o despacho da Bridges. Empregado freelancer Sam Porter Bridges. Destinatário esperando entrega. Tá indo pra cidade? Olha o guarda-chuva dela, que maneiro. Toma cuidado. Aquelas coisas sempre voltam. A gota que caiu deixou preto e branco, né? Temporal envelhece tudo o que toca. Mas certas coisas nunca mudam. O passado nunca some. Te vejo por aí. Sam Porter Bridges. Me assumiu? Ok, entregue um ou mais remessa de drogas inteligente. Medidor de sangue e energia. Barra vermelha, medidor de sangue. Se chegar a zero, sangue. Barra azul, medidor de energia. Esse medidor se esgota, se morre mais devagar e tem mais dificuldade. Tá, um é vidinha e o outro é estamina. Entendi. Rodrigo. Ah, você mandou um jogo. O pessoal tá perguntando se eu tô gostando do jogo. Eu tô começando agora, cara. Não tem como dizer se eu tô gostando ou não. Eu tô acompanhando aqui, né? Deixa eu ver aqui. Ah, o Rodrigo mandou um jogo. O que que ele mandou aqui? Ah, valeu, cara. Ele mandou o bundle. Esse bundle, o Shines e o Season After Fall. Valeu.
Pode ficar tranquilo, a gente vai sortear aqui no canal, cara. Cadê as árvores? Não sei, velho. Deixa eu ler aqui um pouquinho antes de ele continuar a brincadeira aqui. O Thiago perguntou se eu tô gostando do game. Ainda é cedo pra falar se eu tô gostando ou não. Eu não joguei nada ainda, começando agora, né? Então... vamos lá. O que tem aqui atrás? Carga perdida, ferramenta da centro. O que é isso aqui? Essa carga aqui. Eita. Como é que eu pego? L2. Ah, ele pega. Tem que ficar. Tem que segurar. Ah, esse aqui que a galera reclamou. Tem que ficar segurando. Ó, eu tô com o L2, segurando. Aperta o triângulo e vai pra trás. Ah, tá. Ok. Peguei uma carguinha aí. Visualmente tá muito bonito mesmo. Tá muito bonito. Ô, Altamir, você tava aqui no YouTube? Cadê? Eu não vi. Salve, cara. Bom, vamos lá. Vamos fazer a entrega aqui. Eu esqueci o botão que aperta pra... Don't beat you serious. Cortesia de Nevado Music. Comer Cryptobione. Subir. Cara, trilha sonora fantástica, cara. Da hora. Muito legal essas trilhas sonoras. Tô gostando. Vamos lá, amigão. Vai dar um monte de flag no YouTube, mas... ah, se foda. Tô indo aqui, fi. Será que é aqui mesmo? Ai, carai, carai, carai. Eu vou fazendo no esqueminha. No esqueminha diagonal aqui, ó. Ui! Pra não cair, pra não cair. Vai no esqueminha. Vai fazendo um S, não vai retão, não. Como é que é o botão? É o triângulo que aperta? Não. É a bolinha? Não. Não. É o gatilho? Não. Ah, é esse... Qual que eu apertei pra fazer isso mesmo? Aqui é seguro passar. Eu não lembro qual que eu apertei pra aparecer esses bagulho aí. É o L1? É o L1 que aperta? Oh, tem mais um... Que isso aqui? Ui! Mais uma carguinha, hein? Ah, é o... É o L1. Salve, Flávio! Ui! Ah! Ele perde o equilíbrio, não é verdade? Começa a fazer zoeira, ele perde o equilíbrio. Ele perde o equilíbrio. Vamos, Sala, não deixa mais Mitex esfriar. É, tem essa aí também, é verdade, né? Don't be so serious.
Bom dia, Geraldo Reis. Será que eu tenho que ir do outro lado? Caralho, qualquer coisa os caras desequilibram. Ó, ali tem a área de risco. Nossa, cara, tem que atravessar essa porra aqui agora. Acho que dá pra ir por aqui, ó. Dá pra fazer um contorninho aqui. Ah. Tem um bagulho ali. Que é mais uma encomendinha minha. Deve ser um Armitex ali, deve estar esfriando. O que é isso aqui? Ah, aqui é uma margem, não sabia. Drogas inteligentes. É, eu tenho que ir ali. Colocar essa música no lugar da música transante. Ah, essa música é da hora, cara. Gostei. Ó, eu tenho que desviar dos amarelos aí, senão o bicho pega, cara. Ih, rapaz. Ah, que beleza. Vamos lá, garotão. Vamos, garotão. Vamos, garotão. Aí, ponto. Tem mais uma... Tem mais uma Marmitex perdida ali. Pega o bagulho aí. Põe na costa. Olha esse visual, cara. Que da hora, velho. Muito bonito mesmo, hein? Muito bom. Se eu balançar ele, ele perde equilíbrio, vamos ver. Aqui não, porque o chão é firme, né? Aqui é firme. Onde tem mais encomendinhas ali, ó. E mais uma ali, ó. O L3 pra correr. Correr com esse negócio na costa aqui não é uma boa ideia, não. Vai dar merda. Nossa, 70 quilos na costa. Rapaz. Nossa, olha, tô até... Eita porra. 70 quilos. Carga verificada. Obrigado. Nossa. O que é ali? Hérnia de disco mandou abraço. Nossa, filho. O bichinho aqui vai morrer, cara. É aqui que tem que vir nesse carrinho? Não, não é aí, não. Rapaz, aqui... Opa! Aqui é o seguinte, filho. Aqui... Segura. Vamos, filho. Aqui é... Hérnia de disco simulator, cara. Vocês têm que entender o seguinte, essa última carga aí tá cheia de dolinho premium, cara. Tá cheia de dolinho aí na carga. Cheia de dolinho aí, fi. Tá, cheguei. É... O que tem que fazer? Segurar o quadrado? Quadrado... Ah, tem que olhar, eu não lembro, velho. Quadrado é o X. Fazer entrega. Entrega as cargas solicitadas. Não, apertei errado. Tá, é o bolinha que aperta aqui, caralho. Aí, ó. Entregar a carga solicitada. Concluir pedido? Oxi, o que que tem aqui? Hã?
Entrega essa carga aí. Bom samaritano. Entreguei a carga. Entregando carga. Por que demorou tanto? Não é do feitio da lenda se atrasar. Esperei a tempestade. Perdi a moto. Tá difícil pra você, né? Não, tá fácil. Ih, tá tranquilo. Ixi. Nossos bens estão em ótimas condições. Bom, você deixou a gente esperando. Mas todo o resto parece estar em ordem, então... Bom trabalho. A gente aguarda a próxima entrega. Tá, entreguei. 0%. E tem dano na carga também. Tem S também. Média de dano da carga, nada, ok. Distância. Nossa, todo o trajeto que eu fiz, ele marca ali. Ah, e tem um GPS, então... Se eu der uma parada, se eu der uma parada pra dar um mijão, eles vão saber. Isso não é bom, cara. Eu pedi um Armitex e hambúrguer e não chegou. Salve, Fabiano Soares, tudo jóia? Tá parecendo até pedreiro, um saco de cimento na cabeça. Salve, Bitcoin, moeda digital, tudo jóia? Tá ok. É, avançar. Entregou a carga perdida para o chefe de distribuição de Central Knox City. É... Tá. Ai, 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 ai. Tá. Elo social. Volume. Mais um. Mais dois. Mais três. Miscelâneas. Um. Meia hora jogando. Peso total de carga inteira, 70 quilos. Olha, 70 quilos só de dolinho, hein, velho. O pessoal vai fazer a festa noitada ali. Puxa a carne. Tava escrito drogas lá, por isso que eu falei, dolinho. Tava lá, drogas, não sei o que lá, é dolinho, viu? Ô, tamo junto, Caso BR. Tamo junto, cara. Obrigado, cara. Eu ativei as legendas, não sei por que que não foi, cara. Pera aí. Ah não, ele vai pular cutscene, eu não quero que pule cutscene. Comissão Especial Sam Porter Bridges, prioridade 1. Oh, demorou pra aparecer Hideo Kojima, hein? Demorou pra aparecer. Kelly Cooper, ó. Ó que carrinho maneiro, velho. Igor, descarte de corpos. Sam Porter, né? Ah, não curte que encostem. Os documentos falaram de uma fobia. Descarte de corpos? O que foi? Olha, eu tô com pressa. Eu explico no caminho. Vem. Dá uma olhada. Ele vai pro incinerador. Faz tempo que morreu? A gente não sabe a hora exata, mas acho que mais de 40 horas. E a quarentena? Suicídio não foi uma doença. Ah, nossa.
Foi muita sorte ter achado ele. Botei no gelo rápido, mas não sei quando vai necrosar. Vai aonde? Quando necrose, o problema de morrer é que explode, né? Uma bomba nuclear, né? Por causa dos seres lá. Eu já li a respeito disso já. Usa outra roda. Eu queria, mas não dá tempo. Eles têm que eliminar o corpo o mais rápido possível. Eu tô infeliz aqui mesmo. E soltar tanto Kyralion perto da cidade assim? Não vai rolar. Melhor do que ir pro incinerador. Aí, vai dar certo. Só precisa de alguém como você, com Dooms. Bom, já tá começando a necrosar. Vamos nessa ou aqui vai virar cratera. Diz aí, cara, vai ajudar a gente? Então agora Bridges inicia um contrato com Sam Porter. É Sam. Só Sam. E eu não vejo EPs. Só sinto. Por isso eu vim preparado. Trouxe o bebezinho. Com a sua ajuda, a gente vai ficar mais um passo à frente. Olha o bebezinho. Eu me sinto um bosta toda vez. Bom, vocês estão conectados. Também não curto. Pode ir. Salve, Lendil, tudo jóia? Produzido e dirigido por Hideo Kojima. Mais uma vez o nome dele, né? Ai, ai. O mundo era tão diferente quando eu era criança. A América era um país. Todo mundo podia ir aonde quisesse e pronto. Não precisavam de caras tipo você. Tinha rodovias, aviões. Pô, dava até pra visitar outros países. Difícil imaginar isso agora. Pode contar mais um, então. O Death Stranding fudeu com a gente. Fudeu tanto que não dá nem pra reconhecer. E pra quem teve a sorte de sobreviver, veio a chuva temporal e terminou o serviço. Aí surgiram aquelas coisas da praia. O mundo dos vivos e o mundo dos mortos se misturaram. Foi aí que as pessoas se enfiaram nas cidades e colocaram mensageiros, como você num pedestal. Puta que pariu! Arco-íris! O que significa arco-íris? O incinerador tá muito longe. Ele vai se transformar. Temos que passar pelas EPs. Eles são atraídos pelos... Eles são atraídos pelo corpo, né? Vixe, começou a necrosar, fodeu. O motor enguiçou. A gente tá onde esses bostas querem. Vamos dar fora daqui. Sam, tá vendo alguma coisa? Não, nada. Arco-íris. Esse bebê deve estar com defeito, ou sei lá. Bebê com defeito é engraçado, né? Esse bebê deve estar bugado. Alguém atualiza o bebê, dá um upgrade nele lá.
ideia é zerar, né, Paulão? A ideia é ir até o final, né? Que nhaca, cara. Uma nhaca. A história tá legal. Tô gostando. É, tô bocejando porque... De manhã eu tô... Tô naquela nhaca. Bocejando bastante. Ai... Ah, isso aqui é aquela parte do trailer que morre todo mundo e ele rouba o nenê. Não tem como. Fudeu. Não consigo te tirar. Ó, chuva. Sam. Quieto. Nem respira. Ixi. Fudeu. Vai dar merda isso aí. O sangue dele vira purpurina? Olha que louco, velho. O cara tá atirando no nada, velho. Não adianta. Olha o nenê. Ah, é assim que ele ganha o nenê? Tá tentando se matar e não consegue.
Olha o tamanho do bicho, velho. Olha o tamanho disso, mano. Olha o tamanho da... Eita. Vai explodir tudo. É quando... Quando eles consomem um corpo... Quando eles consomem um corpo humano, tem uma explosão do nível de explosão nuclear, né? O monstro da giromba. É... Monstro gigante ele com a girombona ali, rapaz. Baita giromba mesmo. O neném morreu também, né? Ah, essa é a cena que eles mostraram na primeira aparição do... Do jogo, né? Quando eles morrem, eles vão pra essa praia aí, né? A história tá muito legal, tô gostando da CG, tá muito legal. Tô gostando. Ah, ele tem um mais na barriga aí, né? Com a cicatriz. Será que nesse mundo aí, homem também engravida? Cesariana, pode ser, né? Olha os carinhas flutuando ali em cima. Olha o bumbumzinho do... O popozão do personagem, hein? A última vez que eu vi bunda de personagem foi pra fazer 1000G. Death Stranding. Muito bom. Agora eu vou controlar o personagem pelado, é isso? Tá de sacanagem, né? Não vai fazer isso comigo não, né? Não quero ficar vendo bunda de macho aí não, fi. R1, analisar. Andar. Sam é um repatriado, portanto ele pode voltar à emenda à vida após ser morto. Quando estiver na emenda, siga o cordão para guiar a alma do Sam ter seu corpo trazido de velho. Ah, tem que seguir a cordinha? O cara que é repatriado pode voltar à vida? Aqui, tem que ir.
Olha o nenenzinho. Yeah! Eu só não entendi o que é um repatriado. Mas eu tô ligado que no jogo... Bebê. Bebê. Bebê, tá ouvindo? Tá ouvindo? É o papai. Cara, tem a questão... Eu não sei se tá conectado a questão do tempo. Eu não sei se, se tem a questão temporal dele ter... Ou se é outra dimensão. Não sei, cara. Repatriado é renascido. Ah, ele pode voltar do outro lado. Chorou. Ó, toda vez que morre alguém... Houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim. Cada pessoa que morre acontece isso, é foda, né? Repatriação, deixa eu ver. Sam é repatriado, portanto ele pode voltar da emenda à vida após ser morto, quando estiver na emenda. Siga o cordão para ganhar a arma do Sam e seu computador de volta. Ok. Carga perdida. De vez em quando você encontrará cargas entregues mandadas pelo caminho. Se entregar essa carga, destino original, em boas condições, ficará mais popular. Centro de gravidade. Andar mais alto aumenta o impulso do som, o que torna mais difícil fazê-lo parar. Contudo, isso pode ser útil para avançar em trajetos. Bom dia, sala. Vai até o fim. Ah, eu vou jogando aqui. Vamos ver, né? Eu espero que o jogo não me estimule a continuar, né? A ideia é zerar o jogo, né? Não é parar no meio, não. A ideia é zerar, até porque... Foi barato, né, amiguinho? Não foi barato o jogo, né, amiguinho? Eu tô gostando. Eu já sabia algumas coisas da história. Ih, rapaz. Tá algemado? Olha esse gráfico, cara. Episódio 1, Bridget. Tá muito bonito, cara. CG tá show de bola mesmo. Ih, rapaz. Ah, já acordou? Então, como se sente estando de volta ao mundo dos vivos? Calma. Eu sou o médico. Olha o Guilherme, doutor. No início. Pode me chamar de Deadman. De mortos eu entendo bem. Não como você, claro. Diferente do nome, eu nunca morri de verdade. Eu não recomendaria fazer isso. Eu não sou nenhum especialista, mas garanto que isso é para sua própria proteção. Viu? Quer dizer que eu tô preso? Não são algemas comuns. São dispositivos avançados que mantêm todos nós conectados. Nós? Ah, nós. Isso? Bridges. A melhor chance de a humanidade ter um futuro. Ou evitar a extinção, se achar melhor. Sei. Onde eu tô? Que horas são? Presta atenção. Tenta pressionar ela contra a pele. Desse jeito. Relaxa. Isso significa que o seu corpo se conectou bem com a algema de ela. Olha, olha. As algemas vão te vigiar 24 horas por dia. Ou seja, a gente vai pra te ajudar. Caramba. 2 dias.
Nesse período, tomamos a liberdade de coletar amostras dos seus fluidos. Você é um repatriado, então você é bem especial. Escuta, e os caras do DC? Morreu tudo. Central Norte foi destruída na aniquilação. Acabou o jogo, velho. Virou uma cratera. Os únicos que sobreviveram foram você, por motivos óbvios, e seu bebê Bridge quebrado. Ele tá bem. Já foi marcado pra descarte. Não funcionava mais. Pra que guardar? Todo mundo morreu. Não só o descarte de corpos. A minha equipe, o QG, Vredfort inteira, cada alma em Central North City. Estamos na nossa base, em Capital North City agora. Ou melhor dizendo, no nosso novo QG. Sudbury pareceu a escolha mais óbvia. Mas a nossa equipe de implementação foi dizimada. E não tem muito que eles possam fazer em 2 dias. Ah, um monster ali. Propagando monster. As coisas estavam uma bagunça. Legal. Por sorte, o diretor e a equipe de suporte não estavam na cidade na hora. Então a cadeia de comando ainda tá intacta. Me desculpe pela pressa, mas tenho um trabalho pra você. Essa marca é de quando foi repatriado? Ah, e essa outra marca? Uma mulher grudenta numa caverna. Entendi. É a afefobia. Por isso você estava lá sozinho, onde ninguém podia tocá-lo. Eu vou tomar mais cuidado, Sam. Então, o trabalho é uma entrega urgente. Eu preciso que você leve morfina para presidente. Que presidente? A América já era. Tá falando da prefeita de Central North? Não. Não a prefeita. A América ainda existe, Sam. A presidente está nos estágios finais do câncer. Ela está definhando. Mas temos tempo. Por que eu? Olha, Sam. Faça isso e eu prometo que tudo vai fazer sentido. Por que você não leva? Porque eu não tô aqui de verdade. Que da hora. Ele é um... Peço desculpas. Isso é só um quiralgrama. Quiralgrama. E lá vem as lágrimas. Reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, eu estou na ala de isolamento, no grande prédio do Triângulo. Ah, a morfina está aqui. Agora, a Bridges inicia um contrato com Sam Porter. Qual é? Vocês têm morfina aí? Pra que isso? Fala a verdade. A verdade, Sam, é que a última presidente da América quer te ver pessoalmente. Vai ter coragem de recusar mesmo? Tá triste porque ele queria. Se fosse Dolinho, ele ficaria meio feliz. Então vejo você na ala de isolamento. A dublagem tá excelente, cara. Não é que tá boa, tá excelente. A dublagem tá show de bola, cara. Sim, bebê não chora. Pretendo. Pretendo zerar o jogozinho. A ideia é zerar, né? Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Beleza.
Sam Porter Bridges. Solicito transporte de morfina à ala de isolamento para aplicação imediata na presidente. Confira o mapa nas algemas se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Caso não tenha certeza do caminho, use marca... Experimente e você vai entender. Aqui é onde eu tô. Meu destino? Como é que eu marco? Distanciar, aproximar. Pera aí. Como é que eu faço a marcação? Tem como marcar? Bolinha. Cargas. Cara, eu tô achando que é o controle do Xbox, cara. Eu tô fazendo só cagada. Ai, cara. Eu tô apertando tudo errado os botões aqui, cara. Colocar marcador. Eu coloquei um marcador. Beleza. Como é que eu volto? É o X? É. Qual que é o bagulho? Eu nem sei que lado que eu tenho que ir. Nossa, agora eu tô perdido mesmo. Nessa direção? É, nessa direção. Certo por aqui. Não, o controle melhorou, Paulo. Depois que eu troquei os analógicos... Depois que eu coloquei os analógicos do Xbox aqui, ficou melhor. Pra quem não sabe, ó... Vê se dá pra ver de perto. O meu é do... Os analógicos é aquele do Xbox, ó. Os do Play eu tirei tudo fora. Tá tudo... Inclusive tá aqui, ó. Ó os... Ó. Os do Play. Que eu acho horroroso, os analógicos. E acredite ou não, ambos são do mesmo tamanho, funciona certinho. Eu acho que é aqui. Aqui é o Deadman, amigão da vizinhança. Pra confirmar que está no caminho certo, olhe a sua bússola. Ela nunca vai te desnortear. Que bússola? Se tiver um destino definido, é claro. Que bússola? Não tô vendo bússola nenhuma. Ah tá, agora vi. Marquei e tá indo. Como assim você pegou os zelados do Xbox e coloquei no analógico? Sim, eu troquei nos dois controles, ó. Troquei, ó. Pode ver, ó. Bem de pertinho, ó. Esse aqui é o analógico do Xbox One, ó. Nos dois. Foi a melhor coisa que eu fiz, velho. Esse daqui eu tiro, inclusive dos dois controles, eu tenho dois controles do Play, né, ó, tá aqui, esse aqui é os, um é de um controle, um é pretinho, né, um é de um controle e outro de dois, esse aqui eu acho horrível esses analógicos, horrível. Ele aqui nos cantinhos, ele é liso, o do One ele trava bem melhor, cara. O que eu tô achando do jogo até agora? Eu tô gostando, cara. Tô achando legal, a história é bacana. Ela tem esse mistério aí desses seres de outra dimensão. Tem a questão aí do cara morrer e voltar. Eu tô gostando, cara. Por enquanto, né? Tá legal, tô gostando. O jogo tá muito bonito. É a primeira vez que eu vejo um jogo do falando em gráfico, né? Do porte aí de uma CryEngine, né? É o L1, né? L1. É pra cá. Tô gostando. Bom dia, Johnny Ayala. Central não abrigava só o QG da Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista. Se a presidente não tivesse pedido tratamento especial, tem um negócio. Nunca teria ido embora. Eu sempre faço isso no jogo. Isso, nós também não teríamos. Não dá. Isso aqui dá. Mais perto que dá pra chegar do rosto é. Aqui, ó. Tá muito bonito mesmo, cara. Graficamente falando, tá muito bonito. Salve aí, ela. Ela tá agoniada pelo tiroteio? Não, cara, eu já sei que não é um jogo de tiroteio, né, Vitru? Pelo amor de Deus, né?
Já sei que não é um jogo focado em ação. Aí, o cara pegar um Death Stranding e achar que vai sair metendo bala pra tudo quanto é lado, tocando o terror, explosões, fogo, pode esquecer, cara. Aí já não tem nem o que falar, né? Por que o analógico sempre estraga? Ah, é o uso, né, cara? Esse controle dessa... O controle dessa geração é mais fraco, né? Antigamente, os analógicos eram melhor, né? Bom, deixa eu... Antes de continuar aqui, Eu vou fazer cosplay do que eu vou fazer cosplay do que o personagem vai fazer nas caminhadas. Entendedores entenderão. Vou fazer cosplay. Nesse exato momento, eu vou fazer um cosplay... Né? Do... Cosplay de Death Stranding e já volto. Pronto. Puxa por fone. Assim, o começo tá interessante, tá legal. Vamos ver como é que vai ser o decorrer do jogo, né? Ah, tá saindo. Vamos ver como é que vai ser, né, o decorrer da... Deixa eu arrumar aqui esse negócio. Eita. O chat fica bugando aqui. Boa. Salve, seu Batista. Tudo jóia? Salve. Paulo, vamos ver o ânimo do sala aqui 30 horas. É, vamos ver como é que vai estar o jogo, se ele vai prender, né?
Já dá pra perceber que o jogo tem bastante CG. Mas a história tá interessante. Então, por enquanto dá pra tocar o barco. Bridges. As cutscenes são bem longas mesmo, eu já sabia disso. Mas se a história for boa, não vejo problema não. A história, por enquanto, é legal. Como eu disse, os sinais vitais dela não mudaram nem um pouco. Não tem chance de recuperação? Ao que parece, não. Que tal a gente começar os preparativos? Sam. Sou eu. Deadman. Desculpa, falha minha. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais. Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar. Eu vou fazer quantas lives pra zerar o jogo? Ah, vou fazendo até zerar, né? Ou até aguentar, né? Porque esse jogo começar a ficar muito chato também, ninguém merece, né? Olha lá, tem a distância percorrida. 500 metros. Nível de conexão, 2 estrelinhas. Curtidas de destinatário 52, avançar. Condição, mais um. Vou apertar R1, pula tudo. Tá. Ó, já carreguei 72 kg nessa vida, hein. 72 kg é bastante pulenta, velho. Ah, do isolamento, gabinete do presidente. Interessante mostrar esses cabos, né? Só pra dizer, pra fazer uma analogia com o Stranding, né? Uns fios. Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Die Hardman. Ah, você tava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ah, oh, tá legal. É bom te ver também. Ela tá esperando. É a sua mãe. Bridget. Ela anda meio confusa. Mas eu sei que ela vai lembrar de você. É a mãe dele? Valeu, Paulo Edu. Obrigado pelo hosting, hein? Senhora presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar vocês a sós. Sam. Sabia que ia voltar. Você tá bem? Você me odeia.
Lembra que a Amelie foi pro Oeste? Levou 3 anos para chegar lá. Ela quer reconstruir o país. Ainda com essa ideia. Era você que eu queria mandar, Sam. O tempo tá acabando. Ajude a Amelie, ela precisa de você. Juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro. Não, a América se foi. Bridget, o seu cargo de presidente já era. Sam, me escuta. Eita! E morreu. Ah, ela não queria que tocasse nele, né? Ele tem essa fobia, né? Por favor. Então você vai me ajudar? Não, eu... Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Senhora presidente! Ah, não. Não. Ok. É a mãe dele. É aquela mina de vermelho, só que mais velha, exatamente. Aguenta. É, o jogo... O filme tá bom. É um jogo já que se apegada cinematográfica. Eu tô gostando da história, cara. Tá legal. Mas você vê que é focado no filme, né? Pelo menos por enquanto, né? As cutscenes são bem longas e tal. Tô gostando. O Gears eu joguei sim no lançamento, o M-Troy. Só que ele tava todo zoado, por isso que eu parei de jogar. Tava dando problema de conquista, travando, aí eu parei mesmo. Eu não ia jogar pra ficar com bug em conquista, nem a balde no jogo. Olha ele aí, o Sam. Eu acho que parece a mãe dele, né? E uma mulher grávida ali. Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. Se qualquer coisa vazar, Bridges já era. O que aconteceu nessa sala, fica nessa sala, você entendeu? Entendi sim, diretor. Mas ainda temos a questão do corpo. Sem o descarte de corpos... Isso não vai ser um problema. Vai pedir pra ele entregar. Eu sei que os bugs foram corrigidos, mas agora eu vou jogar o Death Stranding, né? Gears, eu vou esperar um pouco. Fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente pra reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Escute, diretor. O câncer se espalhou pelo corpo todo dela. Remover órgãos está fora de questão, e não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito, antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê?
A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Mas o corpo dela precisa ser cremado. A estrada de Capital Not City até o incinerador foi comprometida na obliteração. Só se pode chegar lá caminhando pelas montanhas. Mas a densidade quiral lá é acima do comum. Deve ser as EPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu. Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges. Ala de isolamento, entrada subterrânea. Posso falar com você? A presidente Strange acreditava muito no reconstrucionismo. Ela trabalhou duro para unir a nação mais uma vez. Sem ela, nem teria Bridges. Ela merece de verdade ter um funeral digno. Só que não dá para fazer. Sem ela, a América morre. Sem ela, a Bridges desaparece. Escuta. A cremação dela tem que ser feita em sigilo absoluto. Tudo bem, mas e aí? Quem é que vai ficar no lugar? A América já era. Sam, a América ainda vive. Mas vai morrer sem a Bridget. Nós a perdemos, mas ainda tem alguém digno da presidência. Peraí, quê? Deixa isso pra depois. O foco é terminar o trabalho da sua mãe e reconstruir a América. É a mãe dele mesmo. Ela queria. Essa é a missão da Bridges. Então você vai ter que dar o primeiro passo, Sam. E leve o corpo da presidente ao incinerador. Se nós não nos unirmos, será o fim da humanidade. Eu queria mandar você, Sam. O tempo vai acabar. Te amo, Sam. Espero você na praia. Nossa. Fica ao sudoeste. Só lembre que passa por território de EPs. É nas montanhas. Para a matéria quiral da fumaça não chegar à cidade. Vai ser difícil levar um corpo. Vamos te monitorar toda hora. Qualquer coisa, a gente te ajuda pelas algemas. Tô gostando, Danilo. Tô curtindo. Tenso, né? Tem que carregar a própria mãe. É bem tenso, mas... 50... Ah, até que ela tá magrinha. Se bem que ela tá com câncer, ela deve ter emagrecido bastante, né? Sam, é o Die Hard. O Deadman disse como usar as algemas? Use pra conseguir encontrar o incinerador. Tira o zoom. O objetivo é aqui, ó. Como é que eu marco aqui? É... Tá. Remover todos os marcadores, peraí.
Planejar a rota. Ah, tem isso aí também, né? Deixa eu tô aqui. Como é que eu faço? Vem aqui. Deixa eu ver a rota. Ah, vai ter que atravessar o lago. Nossa, dá pra... deixa eu fazer. Tem aquele lance da rota, né? Vamos tentar fazer. Até aqui, beleza. Como é que faz? Remover tudo. Como é que remove tudo? Ah, tá. Segura o quadrado. Tá, removi tudo. Vamos ver. Aí vem aqui. Vamos supor que eu quero vir até aqui. Que coisa zoada. Ele tá indo... Por que ele tá marcando pra mim até ali? Não quero ir até ali. Quero tentar marcar a rota. Tô aqui. Vem até aqui. Coloquei o marcador. É isso. Aí depois não sou que eu quero vir. Aí eu venho até... Eu vou subir. Deixa eu ver onde que é o melhor. Não, aqui é muito ruim. Deixa eu... Se eu vir por aqui, por exemplo, ó. B... Segurar o quadrado e o L. Ah, é assim. Ah. Tá. Deixa eu ver isso. Meio complicado, né? Tá, coloco aqui. Aí depois eu vou, sei lá, até aqui. Depois suponhamos que eu vá até... Depois eu vou... Nossa, tem dois lagos aqui. Como é que eu... Vou tentar vir... Será que aqui dá? Vou tentar vir aqui. Depois a gente faz isso aqui. Depois vem aqui. E depois vem aqui. Pronto. É, eu acho que é mais ou menos isso. Eu acho que é assim. Né? Vamos lá, é... O triângulo? Não, como é que eu volto aqui? Sam, acho que eu nem preciso lembrar, mas cada minuto conta ao transportar corpos para o descarte. 48 horas depois da parada cardíaca, eles necrosam e viram uma EP novinha para infernizar as nossas vidas. Legal. Fora dos limites? Como assim fora dos limites? Opa, deixa eu dar um pause aqui. Valeu, Logan. Obrigado aí pelo sub, cara. Thank you. Valeu por renovar, cara. Eu dei um pause aqui no jogo. Valeu, cara. Obrigado. Obrigado pelo apoio, cara. Eu acho que é por aqui, ó. Não dá pra passar aí? O que que dá pra passar? Nossa, o tempo inteiro assim? Nossa, cara, o cara tá fudido pra entregar. Tem que vir ali no R1, né? É.
A presidente Strand era o símbolo do reconstrucionismo americano. Mesmo com o país destruído e o povo espalhado aos quatro ventos, ela nunca deixou de acreditar na reunião. As pessoas tinham esperança na recuperação da América porque elas acreditavam nela. Nós acreditamos na reconstrução deste país. A América resiste. Ao lado do espírito imortal da Bridget. Eu vou aqui, caralho. Não dá pra passar aqui também? Ah, dá. Aqui, como é que vai ser, né? Nossa. Esse negócio de perder o equilíbrio enche o saco, hein, cara. Que merda. É um saco mesmo. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que ir ali no R2. Deixa eu ver se vai dar certo a minha rota. Tô achando que essa rota que eu tô fazendo não tá muito boa, não, cara. Será que vai dar certo aqui? Tem essas pedras aqui. Vou refazer aqui minha rota. Mas aqui também tem um monte, né? Olha, um monte de laguinho. E... eu tenho que fazer assim. Tá. Não sei não, viu? Carregar essa merda aqui vai ser foda, viu? Claro que é o bagulho mesmo. Ah, neném! Tem que segurar os dois. Ah, não dá pra passar aqui por quê, velho? Não dá pra ir por ali? Pô, mas aí vocês me fodem, né, cara? Que merda, cara. Não dá pra passar ali. Por que tem essa parede invisível aí? Pode passar aqui também? Meu Deus, cara. Por que que tem essas paredes, velho? Nossa, isso... já não gostei disso, cara. Essas paredes... deixa eu seguir o caminho. Se eu quero me matar lá na montanha, o problema é meu. Caralho, velho. Não gostei disso, não. Agora eu vou saber... eu tenho que saber o... tá, aqui abriu um buraquinho aqui. Isso. Agora pra onde que é o bagulho agora? Que isso? Aí, tropeçou. Legal. Como é que eu... aí, eu andei ali e não deu pra andar ali. Como é que eu vou... como é que eu vou sair daqui, velho? Ah, não dá pra pular aqui também, né? Ele consegue pular? Não, ele não pula, ele não... deixa eu ver. Olha lá, consegui a conquista!
Consegui, conquista. Derrubei a mãe. Bem na hora. Bem na hora. Bem na hora que eu derrubei. Bem na hora que eu derrubei a mãe, ficou um pouco... Eu falei que ia pipocar a conquista, né? Ai, caralho. Pera aí, deixa eu... Deixa eu fechar o Minecraft aqui. Conquista desbloqueada. Derrubou a mãe. Pronto, terminei o Minecraft aqui. Eu vou abrir agora o outro Minecraft, né? Chave do Windows 10. Conquista desbloqueada. Tombaram o presunto, cara. Ah, cara, eu quero pegar... Eu tô travado ali, não sei pra onde tem que sair, cara. Deixa eu abrir o Minecraft aqui do Windows 10, que eu tenho que largar farmando. Ó, do Android já era, hein? Saudade das lives de Far Cry? Nossa. Vamos que vamos. Tem Far Cry pra jogar ainda. Cadê meu mundo? Ué... Pera aí. Jogar. Eu tenho que criar um mundo novo. Criar novo mundo. Pera aí. Tem que ser sobrevivência, né? Foi engraçado demais, cara. Tava já indo pro Windows 10 e eu... Cara, ô Pedrão, você acredita que eu tentei comprar... Eu tentei comprar o Android, o Minecraft de Kindle, lá no... Aquela Amazon Store lá, não consigo comprar nada, tudo bugado. Tudo bugado, você vai comprar, ele trava o aplicativo. Bom, eu tô aqui no meio de um... Tô enfiado no meio de um... Ah, mas eu vou ter que... Será que no... Ih, mas no PC ele vai ficar pausado, né? Nossa, tá aparecendo aí agora que eu vi. Agora que eu vi o Minecraft, não era pra tá aparecendo aí Minecraft, pô. Não era pra aparecer no meio do jogo aí. Não era pra aparecer. Ih, caralho, mas tudo bem. Não é nada, não. Minha preocupação é a seguinte, será que ele vai contar se tiver no menu de pause? Não sei se conta, cara. Vamos descobrir, né? Conquista na live de PlayStation? Pois é, cara. É que tá tudo interligado, né, cara? Meu Xbox One tá ligado. Play tá ligado no One, né? Vamos lá. Vamos voltar aqui pra nossa sofrência, porque tá foda, viu, cara? Tá foda conseguir achar o... Aqui não dá pra sair, então tem que... Por onde eu vim, mas não era aqui, ó. Aqui não tem como ir, ó. Tudo bloqueado. Tem essas... Tem que ir por aqui, então? Onde que eu vou, cara? Onde é que eu vou, cara? Eu não sei onde eu vou, velho. Esse é o problema, ó. Tudo travado aqui, cara. O time da velha cair na conquista foi perfeito, cara. Tô tentando entender. Tá, é aqui que eu saí, né? Aí eu tenho que ir, a minha direção onde eu tenho que ir é pra esquerda, né? Tá. É pra lá que eu tenho que ir. Mas como é que eu saio dessa merda aqui, cara? Eu saí daqui, né? Sala, faz um vídeo jogando Death Stranding no Xbox fazendo conquista. Cara, por enquanto eu tô gostando, Vilas. Tô gostando. Só achei zoado esse negócio de
de não poder sair do outro lado lá. Ele me obrigava a vir aqui. Maldito script, né? Não gostei disso. Eu acho que... Cara, eu saí. Eu fui lá no meio das pedrinhas lá, rapaz. Por que ele não me deixa fazer isso? É, agora parece que eu tô indo no caminho certo. É isso mesmo, né? É, nessa direção aqui. Ah, não, não. Tô indo no mesmo lugar. Tô no mesmo lugar. Não tem essa porra de proteção aqui. Nossa, vai ser tenso subir isso. Ah, tá tudo bloqueado, cara. Ah, você tá de sacanagem comigo? Tudo travado, cara. Nossa, eu tenho que dar a volta aqui, hein? Nossa, pra que isso, velho? Tem que dar a volta. Nossa, como é que eu vou fazer aqui? É nessa direção que eu tenho que ir? É, vou ir nessa direção aqui. É tudo travado. Do nada entra a musiquinha, né? Blá! É engraçado, cara. Vocês viram? É engraçado. Do nada, pá! Toca o som aí, DJ! Do nada, um flag. Eu nem sei como que eu tenho que ir aqui, velho. Visual muito bonito, cara. Não é só pra quem tá assistindo esse negócio de equilibrar é chato. Pra quem tá jogando também é chato, viu? Esse negócio de equilíbrio é chato pra caralho, velho. Chato pra caralho. O visual tá legal. De novo, segura. Ok. Interrompemos a música para dar uma consultar o nosso... Ah, aqui, ó. Ah, legal. Ó, é perigoso, tá vendo? Tem os amarelinhos ali, ó. Todo lugar é perigoso. Meu Deus, toda hora fica essa porra caindo. Ô, chatice. Equilibra essa porra aí, meu. Equilibra essa merda, hein, pô. Caiu. Mano, como é chato esse negócio de equilíbrio, cara. Aí, como é que eu vou atravessar, vou derrubar o presuntão aí, fi. Eu vou derrubar o presuntão, fi. Não vai ter jeito. Ah, vai, o presuntão vai virar. Ah, foda-se, vai. Ufa, quase que caiu o presuntão.
A presidentuda. Deixa eu ver aqui onde é que eu tô. Tá, eu tô aqui. Como é que eu vou? Qual que é o melhor pra ir pra lá? Eu não posso ir direto aqui, que aqui deve ter um abismo do demônio, né? Meu lugar é aqui, né? Uma escada ali? Eu não tenho escada, filho. Não tenho nem dinheiro. Cadê o... Se eu fizer aqui... O que é isso aqui? Uma escada? Será que, será que eu consigo pegar a escada? Pera aí. Pera aí. Não, não consegue pegar nada. Ah, colocaram uma escada ali. Pô, agora que eu vejo isso... Tá que pariu, hein? Agora que eu vejo isso... Vou dar um likezinho na escada, velho. Igor. Curti a escada. Não... Não... Ah, ganhei troféu. Eu não... Pra gente sincronizar o troféu aqui, peraí. Dá uma olhada nos troféus do jogo também. Como é que tá aqui? Curte e seja curtido. Tudo. Nossa, tem um zilhão de troféu. Deus me livre. Fica quieto. Eu tô aqui. Nossa, tem uma montanha. Eu acho melhor eu ir. Se eu for pra cá. É, eu vou ter que subir essa montanha. Uau, vou ter que subir ela. Não, pera aí. Pera aí. Tem que manjar dos Paranauê. Eu vou subir a montanha. Ô, cacete! Aí eu vou vir aqui. Aí depois eu venho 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 aqui. Ui! Aqui, ó. Beleza. Vou entregar o presuntão ali. Presunto sadia. Vambora. Agora é hora de fazer um... Sala, no Play 4 tem como ver estatística quantas pessoas zeram o jogo? Tem. Tem sim. Ai, desgraça! Dá uma escaneada aqui e vamos levar o presuntinho. Tô gostando, Ryan. Por enquanto, tô gostando. Só que esse negócio de equilibrar aqui, tô achando uma chatice, cara. Tô achando uma chatice isso aqui. Ah, colocaram escadinha ali. Ah... Tomara que não gaste esse poderzinho aqui. Vou apertar toda hora, galera. Toda hora é Hadouken! Ih, aqui. Nossa, aqui ele vai. Pode ser que ela caia, né? Coitado, pensou se eu matar minha mãe nisso aqui, cara? Não pode. Ó, oh, o Igor deixou outra escadinha aqui. Vamos ver se é boa. Deixa eu usar esse cara primeiro, né? Mas como é que. Ah, valeu pela escadinha. Tá bom. Esse segurar L2 também é chato. Cara, eu não vou ali curtir, porque se eu for eu caio. Então, vamos de boa. Valeu, Igor. Ah, vou curtir antes, né? Ó o Igor aqui. Vou dar um likezinho aqui. Tá aí meu like. Hoje é um bom dia. Pô, legal esse negócio do... Como é que eu faço? Como é que eu uso essa escada, fi?
não. Ó, o cu na mão, hein? Tô com o cu na mão aqui. Ai, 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 ai. Que é isso aqui? Segurar a corda? Caralho, velho! Maneiro! Pô, oh, bom demais! Bom demais! Ô, oh, esse Igor aí, ó. Oh, valeu, Igor! É, show de bola, hein? Ai, eu tô segurando... Olha o Igor, rapaz! Merece o like! Merece! Merece um monte de like aí! 15 likes aí, fi! É, pode ficar com os likes aí, mano! 15 likes! Isso é tutorial, Sala. Esse Igor nem existe. Eu achei que ele existia, cara. Puta que pariu. Decepção. Eu achei que o Igor existia. Bom. Pelo menos eu fui feliz, né? Fui iludido, cara. Fui iludido pelo Igor. Nunca mais acredite em nenhum Igor. Nunca mais. No meu é um tal de Stark. Acabou, amor. Então é aqui, é mais fazer. Obrigado, NPC. Pô, eu achei que o Igor existia, cara. Fui iludido, cara. Fui iludido. Dei 15 likes pro NPC. Tudo bem, cara. Fica com os likes lá. Não dá nada, não. Valeu a pena. Ele me ajudou, né? Quando você descobre que seu amigo imaginário não existe, né? Triste. Triste. Opa, opa. Vamos levar. Vamos levar o presuntão aí pra fazer um... Fazer uma torrada de presuntão. Nossa, 11h20 já. Na hora de perder a Malmitex já. Já ia adicionar o Igor aqui. Pera aí. Falando em presunto, deu fome. Agora vai virar meme. Coloque um cadáver no incinerador. Pessoa ser cremada. Cremar. Vai tocar uma musiquinha de melodramática? Legal, cara. Uma musiquinha legal. Ô, oh, vocês cliparam lá a hora que deu a conquista, né? Vocês cliparam aquilo lá, né? Foi muito engraçado. Tostadinha, churrasquinho. Salve, Nerd Novaes, tudo jóia? Churrasquinho! A densidade de Quirálion subindo rápido. Chuva temporal pesada. Volta agora. Oi, fica aí. Aproveita e queima o resto da carga. É o Nenê. O que é isso? BB-28. Era a unidade do Igor. Tava junto quando te achamos na cratera.
Por que tá aqui? Porque vai ser descartado. Central North e o quartel-general já eram. A coisa não fez o que devia. Tá nos registros. Ah, o nenê, ele tá vivo. Vai queimar ele. Vivo. Não tem conserto. E não sobrevive fora da cápsula. Pode sentir dó, mas a decisão é essa. Descarte. O diretor aprovou. O nenê vai ajudar ele agora. Salve, Luiz Manuel. Agora vai aparecer uma mãozinha, hein? Pá, essa parte eu vi. Essa parte eu vi, esse trechinho eu vi. Do capeta aí, ó. Fantástico essa ideia, né, do ser invisível com uma mão no chão. Muito legal, cara. Muito legal. O nenezinho vai ajudar ele agora. Assim eu espero. Céu, tá aí? Droga, eu acho que caiu no blackout. Sam, como é que tá aí? A densidade de Kirallium subiu. Eu tô é fudido. Literalmente. Deve ser dos corpos que não foram para o incinerador a tempo. Aí acontece isso. Espera a chuva passar. Não. Estão chegando muito perto. Eu tenho que ir, eu vou me achar aqui. Sam, se devorarem você, tem uma obliteração. Você volta. Mas a área ao redor vira cratera. Então, na verdade, eu achei legal, o Rogério. Eu achei legal esse lance da mão no chão. Eu gostei. Na verdade, ele tá em outra dimensão, esse monstro, né? Ligou o nenê? Eu achei legal essa ideia da mão no chão. Eu gostei. Vai, desgraça. Tem defeito mesmo. É isso aí. Manda ver. Dá uma piscadinha, nenezinho. Seja discreto e cuidadoso. Cara, como é que eu vou? Os caras já me pegaram. Sai, sai. Sai, caralho. Sai vazado. Ah. Sai! Sai, desgraça! Nossa, tá cheio!
tomar no cu. Ah, fudeu. Fudeu, fudeu. Fudeu. Fudeu! Que porra é essa, velho? Ah, como é que eu vou lutar com essa merda aí? Não tenho arma, não tenho nada. Saí correndo só. Lutar contra uma baleia. Agora fudeu. Como é que eu vou lutar com essa baleia? Não tenho arma, não tenho nada. Eu vou lutar com o quê? Com o nenê? Vou dar uma nenezada nele? É pra ter nem stealth, né? Olha o Igor ali. Me ajuda, Igor! Como é que eu saio daqui agora, fi? Onde que eu tô aqui? Caralho, velho. Sem arma? Se tivesse uma bazuquinha ali, até que vai, né? Mas não tem. Oh, o cara tá bonitinho, tá limpinho. Eu nem sei se é pra cá que tem que ir. Não, não é aqui. Agora deu pause, soltar a corda. Deixa eu olhar o relógio. Onde que eu tenho que ir? Aqui? Tem que ir aqui de volta, né? Tem que voltar, então. Só fiz merda, fi. Meu nenê também tá tudo sujo. Como é que eu passo nessa... Não agachei, não prendi, não fiz nada. Fui na... Opa! Fui na... Fui querer fazer speedrun. Quase me lasquei ali. Ah, tem uma escada ali. Deixa eu ver essa escada aqui. Beleza. O que acontece se eu comer aquela Simbrega Knight aqui, ó? Nojo. É gostoso. Se eu já vi quando morre, tô ligado. Quando ele morre, vai pra praia, tô ligado. Que ele vai pra praia e o lugar onde você morre... Se eles já falaram, né? Vira uma cratera. A musiquinha aleatória. Musiquinha aleatória aparecendo do nada aí. Vou usar a escadinha aqui.
Pera aí. Tô limpinho. Quando chegar na base, toma banho, mija e carga. Ah, cara, ele tá com vontade de dar um misão. Tomar um banho, dar um cagão. Dar uma relaxada, assistir um Jailson. Ó, oh, tá gatinho, hein? Reza a lenda que esse negócio preto aí é porra alienígena, né? Reza a lenda que é porra alienígena, porra preta. Então, são só rumores, entendeu? Dizem que o alienígena goza preto, né? Então, não sei, né? Reza a lenda aí. Podemos dizer que o nosso personagem tá muito gozado, né? Gozado esse personagem, né? O jogo tá muito bonito, cara. Tô achando muito doido. A história tá interessante, vamos ver. Vamos ver como é que vai ser, né, o decorrer da bodega aqui. Eu tô indo no caminho certo, eu acho. Que nojinho, Sala. É zoeira, rapaz. Salve, Edinho 43, tudo jóia? Ah, esse personagem pula. Ui, ui. Ih, rapaz. Caiu. Fica atento, imbecil. O que tem que fazer pra acalmar? L1 e pra baixo. Como é que acalma? Quadrado? Pronto, tá tudo bem. Como é que acalma ele? Calma aí, filho. L1. De pé pra baixo, aperta quadrado. Tudo bem. Tranquilo. Tem que fazer uma chacoalhada, cara. Eu balançando aqui, ó. Agora sim, ah, maneiro, o nenê chorou, porque levou um tombinho. Tem que cuidar do nenê, fi. Tamagotchi. Não ficou bacana você balançando, Zala. Ficou parecendo outra coisa, né? Tô ligado. Bom, pelo menos agora... a caminhada tá em dia. Agora o Zala muda de ideia sobre ter filho. Piorou, fi, nenê chorando, fi. Dá uns tapas nele aqui. Dorme, vagabundo. Aí é pra lá que tem que ir, né? Dorme aí, vagabundo. Tamagotchi. eu tô jogando dublado, né, cara? Lógico. A dublagem tá boa, cara. Dorme, vagabundo. Sam, nosso herói. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridge. Verificando ID. Aprovado. Verificando a ID, ó. Ele tá vendo se eu tô jogando, viu? Passou, verificou minha ID. Tá jogando? Tá, beleza. Vamos ver. É jornalista? Não, então tá aprovado. Simulador de pai de família. Salve, Yuri. Ô, rapaz, eu tô cuidando... Eu tenho uma criança pra cuidar aqui, rapaz. Você viu como eu cuido bem, né? Eu peguei o nenê e chacoalhei como se...
Vocês não repararam? Mas eu chacoalhei o neném como se fosse latinha de coca. Dá uma chacoalhada aí, cala a boca aí. Dorme, vagabundo. Dorme, vagabundo. É assim, ó. Quer ver só? Deixa eu ver se consigo fazer ele dormir um pouco. Quer ver aqui, de pele pra baixo. É perto o quadrado. Ó. Ó. Dorme, vagabundo. Dorme, vagabundo. Olha lá, chacoalha. Quem disse? Ou você pode interpretar de outra forma, né? Punhetando o filho, entendeu? Tá punhetando, pegando o filho aí. Entendeu? É meio bizarro isso, né, cara? Mas, enfim, né? Isso é o futuro. No futuro, os filhos vão ser tratados que nem latinha de coca. Eu tô no YouTube, ô Silva Play. Tamo transmitindo ao vivo aqui no YouTube. Tamo ao vivo também no YouTube. Vocês dois voltarem. Se alguém com dons conecta um bebê, sentimentos e memórias têm tipo uma interferência. Amplifica medo e estresse. E você corre o risco de ir a um lugar sem volta. Desculpa. Mas esse bebê passou da validade. Só resta descartar. Sam, se limpa e vem aqui pro gabinete. Agora é hora de mijar, cagar. Tomar uma cachaça. Sala, não pode jogar esse bebê no chão. Não, cara, o bebê é maneiro, cara. Legal levar um nenenzinho aí. Maneiro, cara. Gostei do nenê. Ele é gente boa. Nenenzinho é legal. Vai ser legal ficar chacoalhando o nenê. Bebê. Calma. Tudo bem? Eu tô com você. O sol se põe, cai a noite. Fique em paz. Não se afoite. Olha lá, um coraçãozinho. Problema do nenê é que ele tá sem cabelo, né? Podia ter uns cabelinhos, nenê aí, né? Papai! Se eu me emocionei, eu gostei do nenê. Legal. Cremação concluída. Condição da carga, menos 50% de dano. Vamos lá, tá. Andei pra caralho. Andei quase 4 km. Reconstruindo a América, reconstruir a América. Deixa eu sincronizar o troféu ali por vir as dúvidas, né? Dá uma sincronizadinha aí, então já viu, né? Tá, avançar. O que eu ganhei? Ganhei uns likezinhos ali, outro like linha. 40 likezinhos aqui, tá. Já sou um pai melhor. Sam, falei que é perigoso combinar Duns e bebês. Que tal um banho? Tá cheio de Kyralion. Vai ver a presidente assim? Do que é que você tá falando? Ela morreu. Tá amuado. É o bebê 28? Vai se fuder, você não é meu chefe. Bom, ele deve a vida a você. Não, a gente deve ao bebê. Até você. Tá bom. O que ele tá falando, esse cara? Lembranças a presidente. Que bizarro, né? Mas não morreu o presidente? Eu, hein? Ah, dá uma relaxada. Tem que tomar um banho, né? Que tá tudo sujão, né? Você saberá agora o que ele falou, presidente. Só se for outra pessoa, né? Já substituíram, né, Hilbert? Pode ser que tenha substituído. Nós temos que ir, Sam.
Ah, quando ele era novo. Toma. Um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege dos pesadelos. Por isso que ele usa isso, então. Episódio 2, Amelie. Tô gostando, cara. Se o jogo continuar nessa pegada, isso é bom, né? Vamos ver. Por enquanto, tá bom. Não dá pra falar pelo todo, né? Bom dia, Sam. Sam, aqui é o Die Hard. Tem um quarto privado reservado pra você. Regalia da Bridges. Tire um tempo pra se limpar, se livrar de todo esse Kyralion, daí vá ao gabinete da presidente. Só o pé dele, cara, tudo fodido. Caralho. Tomar um banho. Examinar boneco? Não, não quero examinar boneco porra nenhuma. Toma um banho. Toma um banhão. Bicho é rápido. Bicho é ligeiro pra tirar roupa, hein? Caralho, apertou um botão já, olha, tá peladão já, fi. Bicho é ligeiro, hein, cara. Olha o pezinho dele. Nem tá zoado. Sam, tá ouvindo? Pô, bem. Ah, puta merda. O cara não pode nem tomar um banhinho. Boa privacidade. Só quando toma banho e usa o banheiro. Ó, dá um cagão aí. Imagino que você deve estar se limpando. Não, não, tô batendo punheta. Não tô me limpando, não. Tô socando uma aqui, ô filho da puta. Caralho, velho. O cara não pode nem tomar um banho e o cara fica falando, mano. Porra. Né? Parece trabalho escravo. Eu lá vou dar zoom na piroca do rapaz. Você tá maluco, cara? Eu lá quero. Se fosse uma mulher gostosa, a gente até dava um zoomzinho ali no popô, né? Mas macho peludo, filho, tô fora. A Bridget pode não estar entre nós, mas seu legado tem a chance de viver. Sam, me escuta. América. Reconstrucionismo. O sonho dela não morreu. Não quero saber. Este é o rosto da nossa nova esperança. Nossa nova América. A mesma mulher, só que mais nova? O que, que é isso aí? Um clone? O que, que eles fizeram, cara? Ctrl-C, Ctrl-V? Minha mãe pode ter morrido. Mas eu tô aqui. E você, Sam? Você também tá. Nossa, que mulher magra, velho. Coitada, faltando pulenta nessa vida, hein, fia? Olha o corpinho dela, fi. Falta pulenta, hein? Que não se viam, né? E durante esse tempo, ela não envelheceu nada. Ele sabe por quê. Meu corpo continua na praia. Por isso não envelheço. Mas você sim, Sam. Você tá bem. Então, que é isso mesmo? Reconectar todo mundo e tudo. Tá muito bonito o gráfico, cara. Alguém tem que ceder a Bridget, Sam. Mais importante, alguém precisa levar seu legado adiante e reconstruir o nosso país. Samantha America Strand, a nova presidente. Um novo começo para o nosso povo, a nossa nação. Sob o governo de Amelie. Vamos restabelecer a UCA, a União das Cidades Americanas. É assim que vamos reconstruir nosso país. Mas precisaremos da sua ajuda, Sam. Não, cansei disso. Já dei meu adeus quando me despedi da Bridget. Nunca esquecemos de você, Sam. Você fugiu. Você se isolou. É
Ela é a mesma mulher que ajudou o Sam. Eu tô achando essa... Montou uma expedição. Os melhores da Bridges 1. E foi pro oeste. Parece uma do Far Cry sim, Flávio. Guiei eles pelas crateras e zonas de EPs. Os protegi enquanto procuravam sobreviventes. Nós nunca perdemos uma IP. Dava pra ver a distância. Convencemos todas as comunidades a se juntarem ao UCA. E deixamos nosso pessoal pra ajudá-los. Levamos 3 anos, mas nós conseguimos chegar até Edge Not City. Até o Pacífico? Meu Deus. É, mas então tudo foi pros ares. A equipe dizimada e a Amelie raptada. Raptada? Eu não tô numa cela ou alguma coisa do tipo. Posso usar as instalações deles e falar com vocês sempre que quiser. Mas não posso sair de lá. É uma medida preventiva para manter a independência de Edge Not. Pelo menos é o que eles dizem. Querem que a UCA não se meta com eles. A Amelie é a garantia de que a gente não vai fazer isso. Quem são esses merdas mesmo? Homo Demens. Uma milícia separatista. Eles comandam Edge Not. Já ouvi falar. Terroristas que saem por aí matando gente e deixando crateras. Isso. Seus métodos são imprevisíveis. Eles usam até obliterações. Acha que o suicídio que acabou com o Central Not foi um deles? Talvez, Sam. Em todo lugar há extremistas como os Demens, tramando nas sombras. Descentralizados por natureza. Nenhuma organização os governa. Apenas uma ideologia. Sei que nem todos compartilham da nossa visão para o futuro. Se nós, americanos, não nos unirmos de novo, a humanidade desaparecerá. Eu levei a mensagem da minha mãe para as pessoas por todo o país. Mas nem todos estavam dispostos a aceitá-la. Boa parte preferiu continuar isolada. Se virar sozinha. Do seu próprio jeito. Como você, Sam. Acham que a América só pode ser reconstruída pela força, por pessoas que digam o que fazer, que tirem sua liberdade e os coloquem em grilhões. E o que você colocou em mim? Hã? Você não é melhor que os Demens. É só uma outra seita. Não são grilhões, Sam. São um símbolo da nossa união. É disso que precisamos agora. Nada de se isolar, apenas união para formar a rede Quiral e se reconectar. Sam, queremos que você vá pro oeste e termine o que a Amelie começou. O pessoal que ficou tá trabalhando arduamente para instalar os terminais da rede Quiral. Mas esses terminais continuam isolados. Precisamos que você os conecte. E para isso, precisa de um Qubit. Ele contém todos os protocolos de segurança e de operações necessários para integrar um terminal à rede Quiral. Leve o Cupid para o oeste. Reconecte o povo à nossa grande nação. E quando chegar a Edge Not City, encontre Amelie e traga ela para casa. Depois disso, vou tomar conta da presidência e continuar o legado da nossa mãe para salvar o país. Esse era o último desejo da Bridget. A irmã dele, né? É assim que vamos seguir. Por favor, Sam. Precisamos de você. Eu sou Sam Porter Bridges agora. Não sou um Strange. Caramba, o meu lugar não é aqui. Vocês sabem disso. Não me envolvo com vocês. Nem com ninguém. Nunca mais. Espera! É como se eu nem estivesse aqui. É tudo a mesma merda. Sam! Sam!
Calma aí. Espera. Me escuta. Precisamos de você. Dos dois. Conectar o mundo com cabos não acabou com a guerra e o sofrimento. Não se assusta quando tentar de novo. Tudo vai desmoronar. É a porra de um ciclo sem fim. Conectar, reconectar, a coisa não é tão simples. Tá legal, tá bom, Sam. Fica calmo. Eu já entendi. Você não precisa aceitar nada agora. Por que não descansa um pouco? Ótima ideia. Precisamos dormir. Se não parar para descansar, vai acabar se reconectando de vez com o outro lado. A manutenção necessária foi concluída. Vários ajustes e aperfeiçoamentos foram feitos. Já pode usar de novo. Pela primeira vez, parece que Duns e Bebê são uma boa combinação. Olha o nenenzinho. Ou talvez vocês dois tenham algum tipo de afinidade, sei lá. Esse neném parece meio cabeçudo, né? Acordou na praia de novo? Sam. Quê? Escuta. Você é Sam Strand. Não, não sou. Não mais. Meu nome é Sam Porter Bridges. É uma palavra engraçada, Strand. É parte de uma corda ou ligação. Mas Stranding significa ser trazido pela maré. E ficar stranded é não conseguir ir para casa. Eu tô assim agora, Sam. Aqui na margem do Pacífico. Muitos quilômetros de distância, mas a nossa ligação continua. Você está livre, mas continuamos conectados. Não me diga que não. Olha que da hora esse visual, cara. Espera! Bom dia, Sam. Thank you.
Sam, aqui é o Die Hardman. Dormiu que nem pedra. Deve estar exausto. Esses quartos têm tudo o que você precisa. Chuveiro, banheiro, etc. Pode vir quando quiser descansar, examinar equipamentos, revisar informações e tudo mais. Se tiver alguma dúvida, pergunte para os funcionários. Só que antes disso, que tal dar uma checadinha em tudo? Veja como a Bridge está funcionando. Toma um monster aí, velho. Toma um monster. Sim, eu tomo um energético. Será que ele é a rota? Olha, rapaz, tá com sede, rapaz. Caralho. Toma mais uma, velho. Tomar mais uma, vai. Legal, cara. Lembra propaganda? Da hora, né? O mundo acaba, mas o monster não. Exatamente, né? Ah, o Casbeck é que eu dei zoom na piroca dele. Você tá maluco, fi? Eu dar zoom em piroca? Você tá louco, rapaz? Maluco. Que esses brinquedinhos? Ah, daqueles carinha lá. Usar óculos de sol? Tá bonito, hein? Tá bonito, hein? E tem aqui. Adicionar equipamento, verificar o bebê. Ali mijar e cagar. Usar o vaso em pé pra mijar. Dá uma mijadinha então, hein? Dá uma mijadinha. Sam, é o Hartman, pesquisador dos... Pô, o cara não pode mijar, velho, que o cara fica enchendo o saco. Além dos drones e repatriados. Uma quantidade de matéria quiral é expelida do seu corpo. Matéria quiral pode prejudicar secreção hormonal e nervos. Isso pode causar o desenvolvimento de fobias e, em casos extremos, impulsos violentos e suicidas. Contaminação por quiralium foi até considerada um gatilho para Dooms. Permita-me coletar uma amostra das suas excreções para análise. Um meio não invasivo de monitorar a exposição a quiralium e sua saúde. Ah, pode ver que é. Pode analisar lá meu mijo lá. Dá um cagão agora. Dá um cagão. É hora de mandar um fax pra Boston, né? Isso, nem limpa a bunda. Bunda cheia de merda ali. Nem limpou a bunda, hein? Que bonito, hein? Não tem papel, não tem nada. Suado, hein? Já tomei banho, já? Já tomei banho, né? Vamos usar a pia. Tem um secador de bunda automático. Ah, isso é verdade, cara. Secador de bunda. Beleza. Ah, ganhei um troféu. Parece um viadão, né? Mas tudo bem. Esse Ray-Ban deixa ele muito viadão. Tá bom, como é que eu saio daqui? Bom, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu ferir meu Malmitex. Peraí. Será que ele é rota? Ah, o cara tá tomando um jogo, tomando coisa, podia dar uma rotada, né? Né? Seria interessante, né? Eu vou verificar meu equipamento, mas antes eu vou pedir um Malmitex.
Hoje vai ser especial a Marmitex. Hoje é com 3 hambúrguer. 2 não é suficiente, rapaz. Vou colocar o temporizador aqui. Vou colocar uns... 15 minutinhos aqui já era. Alô? Cara, você fica dando zoom na piroca ali, tá? É louco, rapaz. Lá quero ficar vendo piroca de macho, rapaz. Tão tudo maluco. Pô... Quer ver mesmo? Ah, eu vi um negócio aqui. Será que o Minecraft tá contando... Antes de continuar aqui, daqui a pouco eu vou encerrar a live, que eu vou almoçar, depois eu volto à tarde. Vou continuar jogando, tô gostando. Eu tô ligado que ele faz, Gilbert. Eles mostraram isso aqui na apresentação, ele vai dar um soco na tela. Já tô ligado o que eles fazem. Já mostraram isso. Isso aí, antes de sair o jogo, já sabia? Eles mostraram isso naquela conferência. Ele vai dar um... Ele dá um soco, eu já vi já. Lembra, vocês não lembram aquela apresentação que ele fez lá, mostrando lá como é que é o jogo? Aí fora. Deixa eu ver o negócio aqui. Quantos por cento tá o... Tá andando, né? O do Minecraft aqui. Bloqueado. 15%? É, pelo jeito a gente tá andando. Mesmo tá no pause, né? Ponto. Quem vai entregar o Sam? Tá, tomar um banhão aí, vocês querem ver a... Tomar um banhão, dar uma lavada aí. Ele é cheio de tatuagem de mão, né, cara? Ele curte uma mãozinha, né? Ó, o pé dele agora tá de boa, ó. O pé dele tá de boa. Ô, oh, vamos parando aí, câmera. Vamos parando aí. Tá bom, não sobe mais não, fi. Ah, ele se seca automático? Olha como ele é ninja pra se trocar, cara. É, examinar estante de arma e equipamento. Vamos examinar o equipamento, vamos ver. Essa vitrine remove resíduos de matéria quiral do seu traje. Falando em trajes... O azul é da equipe de entrega, o vermelho é de médicos, o laranja é de descarte de corpos e o preto é o da segurança. Alterar esquema de cores? Sam, aqui é o Deadman. Eu calibrei o seu bebê com base nos dados fisiológicos que coletamos de você antes. Mas ainda não tenho certeza. Depois que der uma volta com ele, podemos checar a sincronia e ajustar a sensibilidade do bebê, se necessário. Ó, o Rodrigo quer que faça live à tarde na Twitch? É, pode ser. Isso que sabe. O problema é que daí não dá pra ir no YouTube, né? O que eu faço aqui? Verificar o bebê. Não dá pra mexer com o nenê? Acalmar o bebê. Tudo bem. Beleza. Já mijei, caguei, tomei banho. Ativar o terminal, examinar mesas, já tomei bastante cachaça. Examinar o boneco. Cara, esse óculos dele tá muito zoado, cara. Item ali, ativar o terminal.
terminal ali, pode ver o banco de dados da Bridges com detalhes sobre vários assuntos. Não terá acesso a tudo, mas ainda pode encontrar muitas informações úteis. Tá, mas... Menu pedidos, informações, musiquinha, sistema. Salvar é bom, né? Salvar aqui. E se conectar? Eu não... Vou tentar conectar, vamos ver se vai. Tá. Agora eu tô conectado. Não. Pedidos. Vamos ver o que a galera anda pedindo no iFood aqui. Não tem nada. Escrevaram aqui? O que escrevaram? É, eu tenho que tomar mais um Monster, né? Eu não tomei... Ó, minha vidinha ainda não tá 100% ali, né? Eu tenho que tomar mais um... Tomar mais um Monsterzinho ali, pera aí. Tomar mais uma, velho. Tomar uma cachaça! Pinga com limão! É bom! Será que tá no máximo? Toma mais uma, velho. Nossa, o cara vai ficar um mês sem dormir. Tanto que ele tomou com a energética. Um mês inteiro. Isso aí é dolinho. Tuxo. Ok. Estante de armas? Deixa eu ver. Já te conheço. Sou supervisora de entregas, manutenção e reparos. Bom te ver aqui. Sou a Mama. Eu não sei se... Mama Busqueta? Sua Mama Busqueta? São os cordões. Não servem só pra empacotar. São pra... Sabe eu já usei... Eu já usei já, fia. Eu já usei o cordão, então não adianta explicar pra mim. Ativar o terminal, sair do quarto privado, eu tenho o que fazer, né? Examinar boneco. Vamos lá, vamos levar um soco na cara? Vamos lá. Olha lá. Ah, ele põe a mão. Achei que ele ia dar um soco, ele não vai dar um soco? Achei que ele ia dar um soco. É isso que vocês queriam ver, ele pôr a mãozinha na frente? Põe a mãozinha na frente. Não é pipi, não! Ó, o cara tem um quarto. E no bubu, pode? No popô, pode. É, popô, pode. Mas no pipi, não. Sacanagem. Usar chuveiro, já usei. Já tirei fotinho, já fiz selfie. Ativar o terminal. Mas não tem coisa pra ativar aqui, não? Quanto tempo ainda tem? É, eu vou encerrando a live aqui. Ah, ele dando dica, é lá? É. Eu vou encerrando a live aqui, porque eu vou voltar depois do almoço. Comer uma Malmitec. Uma Malmitex. Tem que se apertar o Options aqui, não dá? Não dá, né? Aqui não dá, tem que ir ali mesmo, né? Tem que ir ali? É. Ó, do que eu joguei até o começo, tô gostando. Lógico. Não é um jogo focado em ação, é óbvio, isso eu já sabia. Mas a história tá interessante, cara. Esse lance de reconectar aí os Estados Unidos, legal. O que tem que abrir menu de pad? A questão é como vai ser o andar da carruagem, né?
Ouça a música que você encontrou, informações. Pedidos ativos, não tem nada. Aqui não tem nada, né? Voltar à tela inicial. Sim. Namorar no game? Que jeito, Lucas? O mundo tá tudo fodido, cara. Como é que você vai... O que é isso aqui? Licenças e código aberto. Que é isso? O mundo tá tudo fodido. Tá tudo ferrado? Você acha que ele vai querer namorar, filho? Ele só tira porrada e bomba. Não, tira porrada e bomba não tem. Mas o que aconteceu, né? Bom, galerinha, vou indo nessa. Depois eu volto mais tarde aí, continuando jogando Death Stranding. Vamos ver como é que vai ser, né? Espreguiçar aqui. Beleza. Mais tarde tamo de volta. Um abraço. Tamo junto. Bom almoço aí pra quem for almoçar. E até mais. Fui. Now the world don't know, to the beat of this one drum. What might be right for you?